você que vem me curtindo, Mauro Gerson Manieri. Você quer saber? Aí eu tô aqui, ó, junto com você na 105 FM. Até as 3 da tarde, trazendo o melhor pra você, hein? Vou ligar pro número 3544-2787. Ouvindo sucesso aqui mesmo. Que terça-feira gostosa, hein? 14h30 pra você, aumenta o volume.